Deus, que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Uma expressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. Eu tenho um Deus que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. A expressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, que o produto da oliveira minta, Todavia me alegrarei. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, que o produto da oliveira minta, Todavia me alegrarei. Deus, que não vai deixar essa luta me matar, o desespero me tomar. Por mais pressão que seja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Eu creio. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, que o produto da oliveira minta, Todavia me alegrarei. Oh. Ainda que a figueira não floresça, que não haja fruto na vide, que o produto da oliveira minta, paz do Senhor Jesus, chegamos com mais um programa Conhecendo o Amor de Deus, o programa oficial do Departamento de Discipulado da IEARD, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Joinville, Santa Catarina, presidida pelo pastor Sérgio Melfior. E com alegria nós queremos trazer para você o episódio número 7 do nosso material DT, a lição Discipulado Team, que hoje está muito especial. O tema é Chega de Deprê,
quer uma vida cheia de alegria. E nós vamos conversar aqui com o pastor Emerson Hernandes de Souza, lá de Portugal, um dos autores, né, e idealizadores também dessa lição do DT, trazendo informações importantíssimas de como viver essa vida abundante com Jesus Cristo e também falando desse tema que afeta muitos adolescentes, que é justamente a depressão. Então, chega de deprê, certo? Vamos estar orando nesse momento e em seguida já o adolescente Fernando, ele estará louvando ao Senhor Jesus com mais um de seus louvores e nós vamos ficar adorando a Deus. Então, oremos nesse momento. Senhor nosso Deus e nosso Pai, em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, nos colocamos mais uma vez diante da Tua presença, orando e intercedendo pelos nossos ouvintes e também pelos espectadores deste canal, Pai querido, que possam ser abençoados por Ti, em especial os discipuladores, líderes de adolescentes e adolescentes que têm acompanhado, Senhor, essas interações que temos feito aqui no programa Conhecendo o Amor de Deus, voltado para a lição do DT, do Discipulado Team. Eu sei que muitas vidas têm sido abençoadas e edificadas, e agora, Pai, eu te peço que o Teu Espírito Santo venha trazer paz, venha trazer alegria, venha repreender todo o mal, e que esse momento seja um momento de bênção para todos que estão nos acompanhando, em nome de Jesus. Amém. Vamos louvar o Senhor. Pai, eu sei, Tua presença acrescenta paz, não há espaço para confusão. Pai, então, pra que me preocupar com a aflição e com as dores do meu coração, se Tua presença só me traz alegria, Tua alegria é a minha força, Tua alegria é a minha força, Tua alegria é a minha força, se Tua presença só traz alegria, Tua alegria é a minha força, Tua alegria é a minha força, Tua alegria é a minha força. Pai, eu sei, Tua presença acrescenta paz, não há espaço para confusão, eu não. Pai, então, pra que me preocupar com a aflição e com as dores do meu coração, se Tua presença só traz alegria, Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força, se Tua presença só traz alegria, Tua alegria é a minha força, Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força. Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força, se Tua presença só traz alegria, Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força, Tua alegria é minha força. Ah. Muito bem, queridos, voltamos então para esse momento tão especial que é o nosso bate-papo sobre a lição DT, Discipulado Team. E hoje nós vamos conversar com o pastor Emerson Hernani de Souza, que é pastor da Igreja Cristã Cidade de Davi, é uma missão da Igreja Assembleia de Deus em Joinville, da Missões Siloé, lá em Portugal, na cidade de Vale de Cambra. E é um prazer receber aqui você, pastor Emerson, que está falando diretamente de Portugal conosco.
para a gente conversar um pouquinho sobre o episódio 7 da DT, Chega de Deprê, Quero uma Vida Cheia de Alegria. Então, a sua saudação, pastor, a paz do Senhor. Paz do Senhor, pastor Joari, quero já agradecer a oportunidade que o Departamento Discipulado, através do Senhor e especialmente o pastor Sérgio Melfior, nosso pastor presidente, nos concede de estarmos aqui conversando hoje com essa galera team, também com os discipuladores, com os líderes. E hoje aqui não é hora de ficar triste, hoje é chega de deprê, tá bem? Esse mundo de Covid, de notícias apenas ruins. Hoje nós vamos falar sobre a boa nova, não é verdade? Que Jesus veio para que nós tenhamos vida e vida em abundância. Amém, pastor Jori? Amém, glória a Deus, é verdade. E aqui já introduzindo, né, esse episódio, nosso warm up, aquecimento aqui, quero uma vida cheia de alegria. Então, o que fazer ou como, né, obter essa vida cheia de alegria? Perfeito. Você sabe que a busca da alegria, pastor Jori, é uma busca universal. O ser humano desde sempre quis buscar alegria. E todo adolescente é colocado à frente de pessoas que falsamente apresentam alegria, uma alegria fake. Então, eles aparentemente estão cheios de beleza, cheios de dinheiro, mas estão vazios, não à toa, que acabam caindo, obviamente, na depressão, numa tristeza completa, porque a verdadeira alegria nós apenas encontramos em Cristo. E quem é adolescente sabe, cabeça está se transformando, começa a ter espinha, começa a ficar maior, começa a ficar um pouco mais magro, um pouco mais gordinho, e começa a dizer, meu Deus, o meu mundo caiu, o que é que está acontecendo comigo? E a pessoa parece que não tem alegria. Pelo contrário, quem é crente, o adolescente que está na igreja, vai descobrir, aí sim, a verdadeira essência da alegria em Jesus. Vai ter o culto, vai cantar um louvor, vai fazer, sabe, uma oração, vai trazer uma palavra, vai fazer um evangelismo e vai chegar em casa tão cheio de alegria e depois ainda vai no final do culto, sai com os amigos, com os líderes, todo mundo rindo, porque sabe como é que é, né, pastor Jori? Adolescente que não ri tem algum problema, e é essa. E a gente quer que essa alegria não seja apenas uma alegria passageira, mas seja uma alegria que seja formada agora, e que leve você também a ser um cidadão do céu, porque é para isso que nós estamos aqui, não é? Para mostrarmos o caminho da verdade, o plano da salvação, para sermos cidadãos deste mundo, mas sempre sabemos que primeiro somos cidadãos do céu, pastor Jori. Verdade. É interessante, né, que você falou aí que o adolescente ele sempre está feliz, alegre, se não está bem, assim, alguma coisa está errada. E o alvo, inclusive, desse DT, né, desse discipulado team, é perceber, aprender, entender e saber como viver uma vida cheia de alegria. Então, com certeza, no encontro, né, com o discipulador, os discípulos teens, eles vão discutir bastante sobre isso, né, falando de como viver, como ter essa vida cheia de alegria, e que se não temos alegria, alguma coisa não está certa, com certeza. Né? E nosso brainstorm, ele traz aqui algumas perguntas, eu quero mencionar aqui para você ajudar nessa reflexão. Pergunta aqui para o adolescente, o que você já ouviu dizer sobre essa vida cheia de alegria? É possível ser feliz nesse mundo? A vida fora da internet pode ser plenamente alegre? Essa aqui é bem interessante. Quem é a pessoa mais feliz que você conhece? Será que tem gente que finge que é feliz? Por que fazem isso? Perfeito. Pastor Jori, nós sabemos, especialmente quem lida com adolescentes, que há uma transformação gigantesca nesse momento, é o momento que mais o nosso corpo se transforma, portanto o nosso cérebro também está em transformação e a produção de serotonina faz com que às vezes nós tenhamos tenhamos topos de uma alegria muito intensa, muita dopamina, né? E de repente cai tudo e você parece que está ficando muito triste. E aí quando a gente olha para o adolescente, nós como líderes, nós obviamente entendemos que ele está à procura de uma tribo. A tribo que possa fazer ele o mais feliz possível. Por isso que nós, no DT, nós temos que entender que nós estamos inseridos ou não na tribo deles.
Por isso que é tão importante que quem é líder entenda, entre, faça com que ele entre para a nossa tribo, a tribo de Jesus. Essa tribo de Jesus, ela pode agir tanto dentro quanto fora da internet. Já em falas anteriores que nós tivemos aí, nós já comentamos que para um adolescente não existe diferença entre vida fora e dentro da internet. Para eles são mundos iguais, não existe essa questão de dentro ou fora. Ele compreende que o que ele vive dentro da internet é o que ele vive fora. E ele acaba passando por muitas confusões, porque ele pensa que a pessoa mais feliz que ele encontra na rede social é aquele que mais milhões de seguidores tem. E infeliz é aquele que tem poucos seguidores. Bom, então você que é um discipulador poderia dizer, olha, então eu conheço alguém que tem um dos maiores números, se não o maior número de seguidores do mundo. E ele vai dizer, mas quem que é isso? Vai dizer, é Jesus Cristo. Ora, se o livro mais lido do mundo é a Bíblia, o que tem maior número de seguidores nesta terra é Jesus Cristo, igualmente de perseguidores, não é, pastor? E aí, é possível que tem pessoas que possam fingir que são felizes? Claro que tem. Quando nós temos uma propaganda aqui em Portugal, pastor, se o senhor me permite, que aparece uma linda adolescente e, de repente, e ela está tirando fotos, assim, sabe? Parece que está fazendo uma dancinha no TikTok e, de repente, começa a tirar o Photoshop da imagem dela e acaba que ela é uma mocinha triste, bonita, mas muito triste. Então, o que o mundo vende, obviamente, que não é a felicidade que nós temos em Cristo. E mesmo dentro da igreja, ainda eles vão querer sempre ter a tribo deles. Você que é líder sabe, eles vão querer sentar-se juntos em dois, três, quatro, se puderem vão sentar na mesma cadeira, não é nem no mesmo banco. E eles vão achar graça dos outros, porque eles fazem mini grupos dentro do grupo. Portanto, há a necessidade de reconhecimento. Adolescente precisa de reconhecimento. Por isso que dentro do DT, caros discipuladores, tudo que um adolescente falar, embora seja comum que os outros riam, você incentive. Diga, pois eu concordo com ele, em partes, mesmo que for uma grande dumasneira, e você começa a tentar retirar da resposta do adolescente aquilo que tem de mais de positivo. Porque a partir do momento que ele diz alguma coisa e o grupo todo quer cancelá-lo, então ele vai ter grandes problemas, tá bom, pastor Jori? Então, cabe ao discipulador fazer com que quem é do DT esteja dentro da tribo. E dentro da tribo, ele tem que incentivar que as mini-tribos dentro dessa pequena tribo também, beleza? É interessante que você falou aqui a questão que todos nós buscamos por aceitação incondicional e afirmação, né? Isso, a questão do reconhecimento, sentir-se valorizado, reconhecido, mas o adolescente ele tem uma carência nessa área um pouco maior. É, e com certeza essa questão dos likes, dos seguidores, das curtidas aí todas, influencia muito a autoestima também do adolescente. Então eu penso que o líder ele deve afirmar o adolescente e também tentar trabalhar a ideia, né, de que o nosso valor não se dá pelo número dos likes, dos seguidores, mas sim de uma vida autêntica, né, não uma vida fake como a gente vê por aí. Aqui eu acho interessante a pergunta, será que tem gente que finge que é feliz? Então você citou aí um exemplo dessa propaganda aí de Portugal, mas o que fazer para aproximar a vida, né, o fora da internet mais perto de dentro da internet, ou seja, ser mais autêntico? O que você dá de dicas aí para os líderes e para os adolescentes? Uma das primeiras coisas, pastor Juari, é você assumir que você é da contracultura. E discipuladores, façam isso, porque o adolescente ele gosta das coisas que impactam, ele gosta do desafio, ele gosta, sabe, do vamos para a rua, vamos fazer diferente, vamos passar a madrugada, vamos passar acordados, enfim. E aí, porque eles têm essa grande vontade de serem diferentes, se apresenta que nós, da igreja, nós não somos mais do mesmo, nós não somos iguais, e muito menos somos iguais ao mundo. Nós somos a contracultura, não os punks, não são a contracultura,
essa geração TikTok, seja lá qual for a modinha do momento, eles não são a contracultura, eles são do mundo. Nós somos a contracultura, porque nós mostramos no meio do pecado a verdade, no meio do que está errado, nós apresentamos o caminho. Por isso que o modo mais claro de você apresentar para eles é dizer: você precisa vestir a camisa. Aceite que você é crente, aceite que você é de Jesus, não é uma igreja que você carrega, mas sim, nós temos a nossa identidade, nós somos assembleianos e temos a nossa imagem assembleiana, que inclusive as pessoas até esperam. Então, essa ideia de você ter ensinar para os seus que ele precisa parecer com Cristo. E ele precisa aparecer no comportamento dele, que ele precisa ousar mais e que ele não pode se curvar à modinha, é um desafio que o discipulador, que o líder deve lançar no TT. Dizer para ele: olha, chega de vida fake, chega de ser agente secreto de Cristo. De agente secreto de Cristo, a igreja está cheia. O que a gente quer é soldado de Cristo, cheio do poder do Espírito Santo e sendo da contracultura. E se alguém disser assim para o adolescente, o adolescente vai dizer: ah, disseram que eu sou diferente, que não sei o quê, e diga: é mesmo, você não é igual, você não é comum. Tá bom, pastor? Muito bom, olha É aí isso. que dicas preciosas. E a munição básica para esse DT, né, o nosso textuário, ele é João 10, 10. O ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e tenham em abundância. Então, essa vida cheia de alegria é uma vida em abundância, conforme a Bíblia. E no texto, né, no, na parte mais textual aqui do nosso episódio, entrando de sola a escritura, o que a Bíblia diz sobre vida cheia de alegria? Muito bem, pastor. O que nós entendemos como uma vida cheia de alegria são algumas coisas. Por exemplo, uma primeira grande alegria e a maior de todos. Se o adolescente já aceitou a Jesus, ele é salvo. Ele vai para o céu. Então, sim, o adolescente não está em momento de pensar que ele pode morrer a não ser que ele esteja em depressão. Isso é um sinal que depois nós vamos falar sobre isso, sobre sinais de depressão durante essa aula que você pode até perceber nos seus alunos. Mas quando nós olhamos a Bíblia de Gênesis, capítulo de número 3, o capítulo mais triste da história que existe da humanidade, porque é exatamente o capítulo da queda. De Gênesis, capítulo 3, até Apocalipse 22, Deus passa, através do seu plano perfeito, ele passa mostrando o que fazer e o que não fazer. E se nós entendermos que há coisas que devemos fazer, isso vai trazer e vai redundar em alegria, e tudo que fizermos contra o que é preceito divino vai nos gerar tristeza, mas é a tristeza verdadeira e a alegria verdadeira. Tem uma passagem que eu gosto muito, quando Pilatos está frente a frente com Jesus, né? E ele pergunta, ele está falando com Jesus, e de repente Jesus é tão contundente com ele, falando sobre a verdade. Verdade é igual a alegria. Mentira é igual a tristeza, ok? Agora, que ele pergunta assim para Jesus: o que é a verdade? E é legal, você que é do DT, se quiser usar isso, fica bem legal para os seus adolescentes. Em latim, na versão em latim da Bíblia, está escrito assim: quid est veritas, ou seja, o que é a verdade? Só que dentro de quid est veritas tem ali que chamamos de um anagrama, ou seja, você pode substituir por est vir qui adest, ou seja, é o que está à sua frente. Portanto, quando pergunta Pilatos pergunta para Jesus o que era verdade, todo romano sabia que quando ele falava quid est veritas, em geral, a resposta estava dentro da própria pergunta. E veja que coisa extraordinária. A única vez que Pilatos acertou a pergunta, ele pergunta quid est veritas. Por isso que Jesus não responde, porque era o que estava na frente dele, o próprio Cristo. Então, a verdade é esta. Então, além da salvação que nós temos, nós também somos justificados. Romanos 5,1 diz: tendo sido, pois, justificados pela fé, temos paz com Deus por nosso
Senhor Jesus Cristo. Então, a justificação é a segunda coisa extraordinária. Você é justificado, tá bem? Você foi comprado pelo sangue de Jesus. E às vezes é difícil para o adolescente entender isso. Ele acha isso muito etéreo, muito, sabe, teológico. Mas a gente tem que, como está escrito aqui no nosso DT, né, pastor? Você tem que ter três direções: eu, o próximo e Deus. Em todas elas tem que entrar o amor. Amor, eu vou colocar, é igual à verdade. Verdade é igual à alegria. Se eu tenho amor, se eu tenho verdade, eu estou com Deus. Se eu tenho amor, se eu tenho verdade e tenho alegria, eu estou bem com o próximo, também estarei bem comigo mesmo. Então, eu vejo nesse momento de explorar o DT, uma coisa muito importante: você levar eles através da Bíblia, de sola escritura, que eles compreendam que isso não é teoria sua como discipulador, mas isso é o que você crê, e é isso que está escrito, porque a gente quer sempre que no DT o nosso adolescente saia e vá anunciar isso em casa, vai anunciar isso na escola, no trabalho dele, em outros lugares, tá bem, pastor? Pastor Emerson, olha, é fantástico. Essa daí da pergunta em latim, eu não sabia, tá? Estou aprendendo aqui contigo e vai ser muito Que bom bom. utilizar isso também no DT. Eu estou ajudando aí ministrar no nosso grupo lá na igreja, na IEAD, o Shalom, então para o nosso grupo de adolescentes, e vou aplicar isso daí com certeza. Olha que coisa Maravilha. interessante. Você citou aqui sobre as três direções em que nós devemos ter esse amor, essa plenitude de vida para realmente ter uma vida feliz. Estar bem consigo mesmo, com o próximo e com Deus. E o que quebra esse bem-estar, podemos dizer assim, esse relacionamento, é o pecado. Então, quais os impactos do pecado nessas três direções? Muito bem. Às vezes para nós adultos é tão evidente, mas a gente sempre tem que lembrar que o adolescente, embora talvez ele tenha nascido na igreja, quando ele aprendeu lá na escola bíblica, por exemplo, ou até fez o discipulado quando ele era criança, ele pensava de um jeito, ele tinha uma certa maturidade. Agora ele está procurando assertivas, ele tem muitas dúvidas e ele não pode vir para o DT e sair com mais dúvidas ainda. Agora, de onde vem isto? Ora, nós sabemos que nós temos uma natureza decaída. Essa expressão, natureza decaída. E o resultado do pecado é que nós nos afastamos de Deus e, portanto, apenas através da cruz de Cristo é que nós podemos nos ligar. Então, para os adolescentes, é legal você ter um quadro, se você puder, né, e mostrar que antes do pecado, Deus falava diretamente, falava, perdão, falava diretamente com o homem. Era Deus e o homem, Deus e Adão. Quando vem o pecado, houve essa separação. E somente Deus com seu Filho, através de Jesus Cristo, para religar. Por isso a forma da cruz também, ela é tão especial para nós, não é? Porque é Deus, através do seu Filho unigênito, religando aquela ligação que anteriormente veio. Então, uma criança, um bebê, não precisa aprender a fazer coisas erradas. Ela vai fazer coisas erradas. O que os pais fazem? Ensinar o que é certo. Quando o adolescente está na igreja, ele continua sendo uma criança bastante crescida. Ele precisa ser lembrado disso, que ele não vai precisar aprender que ele pode faltar no DT, que ele pode não prestar atenção na aula, que ele pode não gostar dos outros, porque isso ele vai querer fazer naturalmente, porque isso é resultado da natureza decaída. E então, ele tem que aprender a colocar as coisas em ordem, e através desta ordem, ele pode então ter uma vida abundante, uma vida feliz. Só para terminar aqui essa parte, pastor, que os nossos discipuladores, nossos líderes, falem com seus adolescentes: coloquem tudo em ordem. Vocês entendem que no céu tem ordem? E eles vão dizer que tem ordem no céu. Então, se tem ordem no céu, tem que ter ordem no quarto deles também.
Não pode ser um quarto desarrumado. Se tem ordem no céu, eles não podem estar totalmente desarrumados, porque isso significa alguma coisa que não tem a ver com moda, e tem a ver, sim, com o momento que eles passam, que eles precisam aprender a ser organizados. Tá bem, pastor? Bom, olha aí, aprendemos muito, estamos aprendendo. Caminhando aqui para a continuação desse encontro, né, do episódio 7, nós temos Se Liga DT, que traz um conselho bem interessante para os adolescentes, né? Creia e viva abundantemente com Deus e as pessoas que você ama, pois nosso Deus realiza mais do que pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que em nós opera. Veja que aí está trazendo para o relacionamento. E DT, na real, então você já está experimentando a realidade de uma vida feliz e abundante? É uma pergunta que o discipulador tem que fazer e nós podemos fazer para nós mesmos, né, todos os dias. Se a resposta for não, esse momento constitui-se uma boa oportunidade para que você pare de viver de qualquer maneira e possa viver de modo abundante. É viver uma vida abundante. E aí vem a aplicação. E agora? O que é que eu faço, né? Passando dessa fase, como nós podemos viver essa vida abundante? Eu gosto da expressão que foi colocada aqui do Hugo Foscolo, que é ria em abundância, pois a seriedade sempre foi uma característica dos impostores. É, cabe aos amigos, aos irmãos do DT, ali, os discipuladores, lembrem deles o filme, ou eventualmente para quem leu, né, o livro do Humberto Eco chamado Nome da Rosa. E no livro chamado Nome da Rosa, quem não pode assistir o filme também, que é muito, muito marcante, né? Um frei, um monge, ele está matando outros monges que são copistas no mosteiro, porque eles estão a ler um livro de piadas, ao que parece, assim, ou de anedotas, de Aristóteles, alguma coisa parecida. E ele os mata envenenando as páginas, porque quando eles viram as páginas, o sujeito colocava a língua e levava aqui ao seu dedo, portanto, envenenado estava as páginas. Portanto, era alguém que desprezava a alegria. Você sabe que Jesus era um sujeito que, com certeza, era muito feliz, ele foi muito feliz. Ele chora, sim, quando ele vê Jerusalém, ele chora ao ver o estado de Jerusalém, mas ele era um homem alegre, ele era um sujeito, me permita dizer assim, né? Ele era um sujeito feliz, porque ele tinha certeza de quem ele era, de onde ele vinha, para quem ele iria, e ele sabia do que ele estava a fazer. E é isso que nós temos que ensinar aos nossos adolescentes, sabe? Seja como Jesus. Saiba de onde você veio, saiba de quem você é filho, saiba o que você está fazendo aqui nessa terra e saiba o que vai acontecer depois que você sair desta terra. E assim ele vai começar a pensar em uma vida abundante, uma vida plena. Porque quando nós pensamos em vida abundante, não é você ser o melhor jogador num jogo onde você mais matou pessoas. Isso não é vida em abundância. A vida em abundância não é aquilo que muitos dos amigos deles estão sendo levados ao alcoolismo. Isso, obviamente, que não é vida abundante. A vida abundante é uma vida abundante em Cristo. E que eles saibam que eles vão ter dias bons, dias maus, mas em Cristo nós somos mais que vencedores. Amém, pastor? Amém. Com certeza. Jesus, ele é alegria, né? Ele é a fonte de toda alegria e não tem como imaginar... Quem conhece Jesus pessoalmente, imaginar um Jesus triste, carrancudo, né? Ou um velhinho que está lá no céu emburrado, né? Com um raio na mão, qualquer erro que as pessoas cometem já pronto a castigar. Né? Não tem como pensar em Jesus assim, mas Jesus sim, como aquele louvor diz, né? Eu creio num Cristo de rosto alegre. Né? Jesus, ele é alegre. Ele, inclusive, ele tem senso de humor. A Bíblia mostra Deus, né, revelado na pessoa do Pai e no Filho também, né, com muito senso de humor, para a gente entender que Deus, ele é alegre, ele ama a alegria. Agora, um dos contrastes, né, da alegria é a tristeza, é a depressão. E no final aqui do nosso DT, na sessão Que a Força Esteja com Você,
tem um convite para orar pelas pessoas que estão em depressão, pelos amigos, colegas. E para orar nós temos que saber identificar, né, o que é a depressão e o que nós podemos fazer também para ajudar as pessoas que estão deprimidas. Inclusive eu e o pastor Juari, né, para quem está nos acompanhando agora, nós estávamos a conversar exatamente sobre isso, sobre fazer uma divisão bem perfeita dessa aula. Essa aula, obviamente, ela está bem dividida, mas este vai ser um dos momentos mais importantes da aula. Sabe por quê? Porque aqui, quando nós falamos sobre depressão, para quem orar, sobre quem orar, não é? Nós precisamos saber que talvez ali dentro da sala nós tenhamos adolescentes que têm depressão, pais que têm depressão, amigos com depressão. Então aproveite bem a aula para dividi-la em minutos que você tem tempo para falar. Estou falando agora sobre a depressão dos adolescentes, na adolescência, que difere um pouco da depressão nos adultos, depressão, por exemplo, na idade, quando você está um pouco mais velho, enfim, é diferente. Porque agora mudanças físicas estão acontecendo nesse adolescente. Não são apenas mudanças físicas, mas também emocionais. E o medo que eles têm de não corresponderem às expectativas dos pares, que é a tribo deles, ou não corresponderem às expectativas também dos pais, leva eles a uma carga muito grande de responsabilidades. E é o que acontece: a depressão afeta o modo como eles pensam, o modo como eles sentem, o modo como eles se comportam. Então, a depressão, ela vai trazendo uma transformação que é física, que é emocional e que também tem uma ação espiritual. E eu quero falar para você que é discipulador, existem grupos que são de risco maior. Você tem que tomar muito cuidado como você falar, para não generalizar, porque sabe como é que é adolescente. Você fala uma palavra, eles chegam pronto, a conclusão. Por exemplo, quem tem mais chance na adolescência de ter depressão são as meninas. Quem tem mais chance de ter depressão é quem tem obesidade, quem está sofrendo bullying, quem está ficando com problemas de autoaceitação, problemas de relacionamento. Se alguém, por exemplo, do seu grupo foi vítima de violência em casa ou foi vítima de violência sexual, ele é um grande candidato, infelizmente, a ter de depressão. Anorexia, a bulimia, que se abate muito com as meninas adolescentes, perceba isso, caro discipulador, caro líder, é muito importante, como um sintoma que pode gerar a depressão, e principalmente passar por eventos traumatizantes recentes. Veja, nesse tempo de Covid, estamos perdendo pessoas que nós amamos aqui, acolá. Essas notícias estão, se para nós adultos já nos chocam, imagine para eles. Olha, morre alguém que é famoso para eles, não despreze, para eles é como se fosse o melhor amigo deles, embora eles nunca tenham visto esta pessoa. Então, quando eles começam a ter um sentimento de tristeza muito grande, ligue o alarme. Ataque de choro sem motivo, tá? Isso também tem que dar uma olhadinha. A irritabilidade, a frustração e raiva que não haviam antes, você tem que tomar cuidado e falar com os pais, falar com seu adolescente, se necessário, claro, buscar uma orientação médica. Mas saiba, você tem que procurar a orientação médica, ok, para a questão física. A questão emocional, você é o discipulador, ajude-o. E a questão espiritual, para que, se essa depressão for por causa de alguma anomalia que acontece, por causa dos níveis de serotonina e dopamina no corpo, que isso depois, com o tempo, passa. Mas se for algo espiritual, e aí sim, nós combatemos com as armas certas. Aí por isso que nós estamos na igreja, e faz todo sentido sermos igreja, tá bom? E quando ele começa a ter sentimento de inutilidade, cuidado, soa o alarme também, tá, a hipersensibilidade e principalmente pensamentos frequentes de morte. Se começa a falar sobre eu sou inútil, a minha questão é morrer mesmo, e aí você nota, eles têm muito sono na adolescência, é bem comum. Mas o depressivo, ou ele vai ter muito sono, ou sono nenhum. Vai ter muito apetite, ou apetite quase nenhum. E aí, apelo para bebidas, para drogas, não é? E a aparência física é desleixada. E aí você começa a perceber
E aquele adolescente sempre vinha arrumado, pastor, começa a vir todo desleixado. E uma última coisa que é muito séria mesmo é a automutilação. Adolescentes que começam a se cortar, observem, se está quente, eles começam a vir com muitas, com roupas muito compridas. Tente de algum jeito fazer com que você possa ver. Será que ele não tem, não está vindo com essas mangas compridas? Não só por modinha, mas porque ele anda se cortando, ele anda se mutilando. É bem comum com canetas eles começarem a escrever nomes, nomes de amigos, tentar se mutilar, começar a arrancar pedaços aqui da ponta dos dedos, assim, porque estão muito tensos. Tudo isso o discipulador tem que olhar para ver se não é um sintoma assim também. E aí a gente pode depois partir para a oração. Tá bom? Então é importante ver isso, estudar sobre isso, não vá para essa aula chega de deprê, e sem estar preparado para falar sobre depressão, que senão você pode acabar criando um problema muito maior, do que eventualmente possa ter. Tá bom, pastor? É muito, muito interessante essas orientações, inclusive sugestão, né, para aula, para o encontro. Pelo menos aí, se for de 1 hora, uns 20 minutos para a primeira parte, uns 20 minutos para a Boa. parte central, que é a questão ali de entrando de sola, e 20 minutos para essa parte final. E a gente tem depois, é claro, aquele momento de ouvir Deus, de o que chamou a atenção, anotar, passos práticos que pode tomar. E aqui vale muito o discipulador, líder, você que está nos assistindo, você ouvir os adolescentes, provocá-los com boas perguntas e nesse momento de interação, ouvi-los. Talvez esse encontro, esse episódio número 7, seja um dos mais importantes para você dar tempo para eles, nem que passe do horário, mas dá um tempinho para eles conversarem entre eles e depois exporem também para o grupo grande, então, aquilo que chamou a sua atenção, os passos práticos, e aí você vai conseguir descobrir muita coisa que vai poder te ajudar, né, a você tomar posições, a você ajudar os adolescentes, seja, como falou o pastor Emerson aqui, primeiramente na oração, mas também no apoio emocional, no estar ao lado, no cumprir essa função do cuidado, do pastoreio, mas também, se for necessário, encaminhar para algum psicólogo da igreja que faça uma avaliação para ajudar esse adolescente a sair desse estado depressivo, se for o caso. E com a graça de Deus, com a ajuda de Deus e com também a visão dos discipuladores, nós vamos conseguir aí ajudar muitos adolescentes a viver essa vida em abundância que Jesus promete para todos nós. E é isso. Eu estava até pensando, porque eu gosto já de pensar das coisas ousadas, e se alguém estiver, chega nesse ponto e olha a aula, né, e se quiser, às vezes, de repente, começar de trás para frente, começa falando sobre depressão em determinado ponto, e deixa eles falarem, falarem, e depois vai construindo toda a ideia em cima desse arcabouço que foi colocado. Ficaria também interessante, não é? Então, como nós estamos no DT, nós somos flexíveis, não é? Então a gente vai conforme você vai sentindo a sua turma, daí sabe que chega em que eles querem mais ficar nesse ponto. Enfim, você vai ver como isso é gratificante, tá bem? Então, pastor, eu quero dizer que nós estamos fazendo aqui em Portugal, eu quero mandar uma foto para vocês, tá bem? Nós fazemos, sabe, como cópias, que a gente tira cópia aqui, porque o livro não, infelizmente, a gente não tem ainda, mas vai chegar, tá bom? E a gente faz aqui com cópias de xerox, e assim, às vezes tem mais adolescentes lá na sala deles do que junto comigo aqui, tá bem? E eu fico muito feliz em saber que os pais têm trazido, eles têm contado coisas excelentes sobre o discipulado. Nós já estamos na aula, eu acho que é de número 9, alguma coisa assim, acho que é 9, que nós já estamos, tá bem? E assim, só coisa boa que eles têm falado, eles realmente vêm. Antes não vinha um adolescente, que a gente faz na terça-feira, não é? Antes não vinha nenhum. Se vinham, vinham dormindo. Agora vêm todos, e Glória a portugueses e Deus. brasileiros, e está sendo muito legal. Vai ter Olha aí. batismo daqui a pouco, eu dou notícias disso, tá Que bem? coisa linda. Parabéns, É o Pastor Emerson, fruto, por muito esse legal trabalho mesmo, né? tão relevante. Hoje nós estamos aí recebendo notícias do DT e vendo também no, na hashtag Discipulado Team, muita gente publicando no Brasil inteiro,
Vários estados que já estão utilizando esse material, essa metodologia, e aqui na nossa cidade também, começando em praticamente todas as congregações. E a notícia é uma só, é que os adolescentes, eles amam participar do DT e os grupos estão crescendo. Como o senhor falou, às vezes tem tantos adolescentes no grupo e daqui a pouco um convida o outro e vai aumentando, e isso é muito gratificante. E também quero já aproveitar aqui para lhe parabenizar, né, por muito, eu creio que a grande essência desse material aí foram as suas ideias, os títulos, a maioria foram, inclusive esse título também foi você que criou, né? E a gente, nós dois juntos na organização e uma grande equipe de escritores, realmente a gente pode ficar feliz e se alegrar porque o DT está atingindo o seu objetivo. Amém, pastor. E eu sei que sob a sua liderança, do pastor Sérgio, principalmente, né? Tudo vai dando certo, né? É muita gente boa reunida, é muita ideia boa, fica bastante fácil, né? O ruim é quando é tudo um bando de cabeça dura e não sabe para onde ir. Mas quando tem gente que ama Cristo, quer fazer o melhor, olha o resultado que dá. A gente só pode glorificar o nome do Senhor Jesus mesmo, né? É muita gente boa e esse time vai longe ainda, né, pastor? Vamos pro mundo agora. Amém? Amém. Em nome de Jesus. Então, meu amigo, chegou o nosso horário, né? Mas eu gostaria de convidá-lo, então, a orar por todos os nossos irmãos que estão nos assistindo através do YouTube, dos nossos canais, também ouvindo através da 107. Com certeza, muitos amigos de Joinville aqui vão estar mandando mensagem para você. Estou te ouvindo na 107 e vai ao ar algumas vezes também esse programa na 107. E, além disso, também orarmos de uma forma especial pelos adolescentes que estão passando por essa doença terrível que é a depressão, ou um momento depressivo da vida, que Deus possa entrar com providência e abençoá-los. Então, ore por nós e já pode também se despedir em nome de Jesus. Amém. Eu quero agradecer mais uma vez essa oportunidade única. É bom estar aqui no Discipulado, me sinto em casa, é a nossa casa, o Discipulado para o Brasil e para o mundo. E eu quero orar agora por todos os discipuladores, orar pelos jovens, pelos adolescentes que estão agora fazendo discipulado, para os que vão fazer ainda, e para que eles sejam instrumentos de conversão, sabe? Que eles recebam tanto poder do Espírito Santo na hora do DT, que eles possam depois estar muito felizes para sair e serem sal e luz para essa terra. Vamos orar então. Senhor meu Deus, nós te damos graças, ó Pai, por esse momento que estivemos aqui reunidos. E eu quero te pedir, Senhor, que tu possas abençoar, Pai. Abençoa, Senhor, o pastor Sérgio, nosso pastor presidente, o pastor Jori, toda essa grande equipe, Pai, que não poupa esforços, não há cansaço para eles, não há dias ruins, não há dias maus, Pai. Eles fazem de tudo, Pai, para que a tua palavra chegue, Senhor, até esses adolescentes, Pai. Tu possas também livrar adolescentes que estão agora, Senhor Jesus, em fase, Senhor, talvez de depressão, que eles possam, Senhor, ser alcançados pela tua palavra, Pai, porque verdadeiramente é a tua palavra que liberta, Pai. Usa os nossos adolescentes para orarem mais pelos adolescentes da sua sala, da escola onde eles estudam, da sua família, da sua igreja, Pai. Que nós sejamos canal de bênção, Pai, para este país, Senhor Jesus. Sejamos canal de bênção, Senhor, onde tu enviares esses futuros missionários, Pai, esses futuros discipuladores, em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Obrigado, pastor Emerson. Um abraço aí para a irmã Priscila, para os filhos. Para a gente é uma honra, uma alegria ter sempre a sua participação aqui no nosso programa. E também um abraço e muita gratidão a todos os nossos queridos irmãos, amigos que estão nos assistindo e nos ouvindo também nesse momento. Que Deus abençoe a todos vocês em nome de Jesus. Um forte abraço e até a semana que vem. E vamos ouvir agora o adolescente Fernando louvando ao nome do Senhor Jesus aqui conosco no estúdio. E fiquem todos na paz do Senhor. A alegria está no coração de quem já conhece Jesus.
A verdadeira paz só tem naquele quem já conhece Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece Jesus. Aleluia, amém. A alegria está no coração de quem já conhece Jesus. A verdadeira paz só tem naquele quem já conhece Jesus. O sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece Jesus. Aleluia, amém. Posso pisar numa tropa e soltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Tá numa tropa e soltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Cristo é a rocha da minha salvação. Com Ele não há mais coronação. Mas tá numa tropa e soltar as muralhas. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Sentimento mais precioso que vem do nosso Senhor é o amor que só tem quem já conhece Jesus. Aleluia, amém.